Gente, o vídeo de hoje é dessa couve-flor aqui empanada com ovo e queijo. Fica sensacional, fácil de fazer e vocês vão ver que é uma receitinha fácil e deliciosa para vocês comerem na alimentação low carb de vocês. Se você gostar desse vídeo, não se esqueça de deixar o seu like para mim. Se for novo no meu canal, se inscreva no canal se ainda não for inscrito, ative o sininho para receber todos os meus vídeos de artesanato e culinária. E dê uma olhadinha nos meus outros vídeos, que eu tenho mais de 1000 vídeos publicados sensacionais. Fique agora com esta receitinha rápida, simples e gostosa. Couve-flor low carb. Bater 3 claras em neve. Acrescentar as 3 gemas. Uma colher de chá de mostarda. Vou temperar com cebola desidratada, salsinha desidratada e um pouco um pouquinho de pimenta do reino moída na hora. Sal a gosto, vou colocar uma colherzinha de café rasa. Porque... vou dar uma batidinha só para misturar. Vou colocar uma colher de queijo ralado, queijo parmesão ralado. Vou misturar tudo. Cuidado com o sal, porque o queijo é salgado. Tenho meu preparado para panar os meus couve-flor. Pode ser couve-flor ou pode ser brócolis. Aqui eu cozinhei o couve-flor com água e sal ao dente. Já tá cozidinho. Agora eu vou panar, passar aqui e colocar. Agora eu vou passar as minhas couve-flor aqui. Vou empanar elas aqui no meu ovo. Colocar nesta assadeira e depois eu vou fritar as minhas num pouquinho de azeite. Quem quiser pode levar ao forno e fazer assada. As minhas eu vou fazer fritas, mas podem ser assadas também. Só vou panar todas e fritar. Eu coloquei aqui um pouquinho de azeite na panela, deixei esquentar. E vou fritar as minhas couve-flor empanadas. Já fritei as minhas couve-flor, já estão aqui todas fritinhas, ficaram muito bonitas e eu experimentei uma, está uma delícia. Está chovendo muito aqui agora, não sei se dá para ouvir o barulho da chuva, mas ó, está chovendo muito. Agora eu vou jogar um pouquinho de queijo ralado assim por cima. É muito gostoso isso daqui, gente. Uma delícia. Um jeito diferente de comer a couve-flor low carb. E fica sensacional. A família inteira gosta. Ó, um pouquinho de queijo por cima. Vou comer uma aqui. Pra vocês verem. Não fica crocante, mas fica delicioso. Muito bom. Delicioso. Uma delícia. Já montei o meu pratinho aqui low carb de hoje. Eu tenho peixe panado no coco, que eu assei ele, panei no coco. Empanei no coco, assei. Tenho aqui minha couve-flor fritinha, tenho saladinha de tomate com alface e tenho um pouquinho de purê de abóbora. Este é o meu prato de hoje, low carb com essa couve-flor que eu fiz aqui, fica sensacional. Acompanha?
bem peixe, acompanha bem carne, acompanha bem frango, acompanha bem a proteína que vocês quiserem essa couve-flor. E fica uma delícia, eu garanto que fica maravilhosa. Foi o meu vídeo de hoje, couve-flor panada ou empanada, que em Portugal eles falam panados, então às vezes eu me confundo, mas couve-flor empanada no ovo, uma delícia, low carb, sensacional, com queijinho parmesão, ficou muito boa mesmo. Espero que vocês deixem o um like para mim nesse vídeo, façam essa receita. Obrigada, gente. Fiquem com Deus. Beijos e até o próximo vídeo.